sou tirado da igreja. Venha. Conseguiremos voltar, senhor. Pode apostar. A gente se vê lá embaixo. Cheque os danos da proa. Sim, senhor. Não estava tentando salvar Traeger, estava, senhor? Não há posto avançado que ele possa atingir. Quero que informe a tripulação. Diga que agora estou no comando da nave. É o que você quer, Vance. Ela está em má situação. Descanse em paz, Jacob Brown.